Mas veio uma bomba, mais uma vez, aconteceu uma coisa engraçada também, que eu tinha em frente, às vezes até porque o camarim que tinha o banheiro estava interditado, né? Então eu fui usar o banheiro em frente do corredor, e a hora que eu abri a porta, a Mara estava nua, né? Ela estava tomando banho, e quando eu abri a porta, ela. Ai! Aí eu, Mara, tranca a porta, pelo amor de Deus. Então acontecia essas coisas lá, que são normais, eu acho que, né, em camarim de televisão e tal, mas assim que eu me lembrei agora dessa Mas história do. olha, Leão, você tocou no nome da Mara e deixou o chat aqui já agoniadíssimo para saber aqui. Existia um clima muito complicado ali com a Mara Maravilha nos bastidores, ou ela era uma pessoa muito de boa de conviver ali? Eu joguei essa bomba para você, tá Não. pô, todo mundo perguntando aqui, ó, Andresa Gabriela e tal, perguntando se a Mara é insuportável. Então, é uma pessoa dificílima de você conviver, porque, por exemplo, ela não se dava com a mama. Aí ela insiste com a Lívia, que, aliás, Lívia. um beijo para a Lívia, que é aniversário dela hoje, maravilhosa. Um beijo para a Lívia Andrade. E a Mara não se dava com a Lívia, já tinha aquela treta toda que já vinha de outros tempos, né? Aí ela implicou com a mama. Então ela chamava a mama, por exemplo, uma coisa que magoava não a só a mama, acho que a todos nós, né? Ela tratava a mama de Luizão, né? Que ela disse que não aceitava a mama, né? Do jeito que a mama era e tal, então chamava a mama de Luizão, que a mama, o nome de registro, a mama é Luiz Henrique. E aquilo ofendia não só a mama, ofendia todos nós no camarim, porque era uma coisa de uma agressividade, porque o Luizão falou outro dia, não sei o quê, sabe, uma coisa assim, e a gente dividia camarim ali, tinha uma reunião num camarim grande, que normalmente era o da Lívia, né? E aí a gente sentava todo mundo lá para fazer reunião antes do programa e para discutir as pautas e tal, e sempre tinha esse clima pesado, né? E que era criado por ela, né? E um dia eu falei que ela era difícil, ela ficou bravíssima comigo, e aí que eu criei aquele bordão, né? Canta, Mara, canta, porque quando ela falava realmente era complicado, né? Eu falei outro dia. Teve uma tempestade em São Paulo que casas desabaram, né, nas zonas mais pobres da cidade e tal. E aí no ar ela vira e fala assim: mas por que que essa gente vai morar nesse lugar? Aí a gente ficou assim, daquele branco no estúdio, porque não tem nem como você reparar uma coisa dessas, né? Porque é uma coisa de uma falta de sensibilidade, né? Que por que que as pessoas vão morar nesse lugar? Elas vão porque elas não têm onde morar em outro, né? Porque realmente é a miséria, né, que a gente vive e tal. E aí, quer dizer, a gente no ar, ao vivo, aí ela fala uma coisa dessas, fica um clima assim pesadíssimo. Então, tem essas coisas, ela era complicada por isso, né? Por essas Pois coisas é. que ela falava, né? E magoava.